É bom! Aqui o coisa? É bola! É bola! Thank you.
O árbitro está a favor dele. O árbitro está a favor dele. Ele também está a favor. Quanto tempo é que disseste? Meia hora? Quanto tempo é que há? Tempo é que há. Onde é que está o sangue? Aqui, queres que Thank you.
top. Thank you.
é Real Moveira. O campo de futebol da Conceição oficial é Real Moveira. Nem sequer era no Conselho de Faro, era no Conselho. Foi lá que é o de Faro. Portanto, nunca tivemos condições. Mas eu posso dizer que no futebol, no ciclismo, onde fomos campeões nacionais, a nível popular, a nível mirabel, no ténis de mesa, onde tivemos a Guida Viegas, que é a filha do... foi campeã nacional de ténis de mesa. Atletismo. No atletismo. No atletismo, onde a nível federado continuamos a dar cartas, onde temos atletas que nasceram na Conceição de Faro, naquele clube ali da Casa do Povo, e que hoje representam Portugal nas provas mundiais, nacionais, nas provas nos Jogos Olímpicos, com Ana Dias e Ana Costa. Há mais atletas, eu não digo mais nomes porque eu me lembro, não é? Já não dão muito. E neste momento, penso que a Casa do Povo continua a ter uma equipa de atletismo, com campeões nacionais, com vice-campeões de atletismo. A Conceição continua viva. Se me dão licença, a minha primeira palavra é para cumprimentar aquele que não tive a possibilidade de cumprimentar diretamente. Bom dia, bom, boa refeição, corra como até aqui. A seguir quero, não direi felicitar, mas congratular-me com esta iniciativa.